tarde do dia 31 de outubro de 1975, estavam na catedral o então cardeal arcebispo de São Paulo, o rabino Henry Sobel, o reverendo protestante Jaime White e outras 8 mil pessoas que lotaram a Praça da Sé e transformaram o fato no primeiro grande ato público contra a ditadura militar, apesar das ameaças de 3 secretários do governo de São Paulo. Eles disseram, na Praça da Sé tem 500 policiais, e se alguém gritar abaixo da ditadura, eles têm o direito de atirar. Aí eu disse, nós temos em cada janela um jornalista, 2 ou 3 fotógrafos, que estão aí para fotografar de onde sai o tiro. Então, eles não sabiam mais o que responder.